Em cima? Ah, então. Vamos nesse Vai cara aí. dropar contigo, vai dropar contigo. Olha aí, e aí? Amassou, Jeff. Amassei, amassei, Pô, amassei. cara. Nice. Vai, caralho! Deu um! Ai, caralho! Onde é o que virão moto caiu dele? de novo, virão caiu de novo. Onde é que a moto dele? Nossa, que... mano, virão cai, mano. Vem, louco, nós tá dando cover aqui. SV arrumou confusão. Cara, o SV, eles são legais que eles botam. Eles, tipo assim, eles é tipo aquela galera que entra no bagulho e eles botam fogo na parada, morre geral e a. Seu burro do caralho. Meu Deus! Vou em Curitiba, eu vou te arrebentar na porrada. Vem na minha, RC! Você não vai passar nem da porta, rapaz, que eu vou te dar um soco na cabeça, seu panda! Vou dar só um socão no teu coco, seu pandonildo safado! Ama, gordo! Ah, é, tô perdendo quebra, tô perdendo quebra! O cara do Gabi, ele tava em cima? Ah, então.